Esquerda! Atrás de você! Ah!
você consegue. Valhalla vai recompensar por isso. Deve estar livre agora. Vamos? Valhalla só vai te deixar passar por lá se você barganhar.
Treino de tomar decisões. Útil. Voltei para alegrar seu dia.
meio mergulho. Olha o ataque! Ataque aqui atrás! Lado direito! Lado direito, engraçado. A sua esquerda. Olha o ataque. Ataque pela direita. Falta uma morte. Valhalla tá ficando bem satisfeita com você. Tá no chão! Aproxime! Se liberta disso, cara! Ele vai escolher?
é um monstro. Atrás de você, cuidado! E todo mundo morreu. Kratos esteve aqui. Usa ele agora! Cuidado embaixo! Não! Outra forma, idiota! Cuidado embaixo! Olha o mergulho! E Valhalla tava com tudo. Oh!
vai atacar a gente. Isso foi desmoralizado. Nenhuma alma perdida nesse deserto. Só um bando de depravados sedentos por sangue que parece que você não tira da cabeça. Já acabou? Ah. Ah, decisões. Bem-vindo, Kratos. Você me dá a honra de mais uma luta? Um Rusha! Não dá direito! Se prepara. Se divertindo. Lute!
bruxa! Tinha dentro daquela caixa. Você disse medo, traição, ódio. Sim! Intensificando o que os deuses já tinham! Mas você sabe muito bem que tinha algo mais. Vamos! Yarmi!
atirem! Um bruxa! Na sua esquerda! Não se distraia! Está pronto para vencer? Me mostra! Se defende, supera, Kratos. Não se distraia. Um Rusha, em guarda. Cuidado atrás de você! Vamos! Isso! Muito! Não perca o foco agora! Um Rusha! Foco, Kratos! Se prepara! Não se distraia. Chega, Kratos. Eu me rendo. Você lutou bem. Vamos ver o que a sua mente descobriu. Depois de expurgar os males da caixa, o que sobrou foi a esperança. E você escolheu devolvê-la para o mundo. Sim. Depois de tudo, você estava disposto a se sacrificar. Minha morte teria sido justa, mas ainda não era a hora. Sim, você sobreviveu. E a esperança também, dentro de você, até hoje. Pode-se dizer que você devolveu a esperança para esses reinos depois de um longo sono. Com a caixa ou não, Kratos, esperança, medo, amor e ódio existem em cada um de nós. A questão é, qual você vai deixar guiar suas ações? Cada escolha nossa molda o nosso mundo. Agora eu entendo. E? Eu acho que já posso atravessar aquela porta. Excelente. O que eu posso te dizer? Eu lembro da sensação de tomar o trono. O que significou? E o que não significou? Um deus da guerra. Um deus da dor. Do sofrimento. Da destruição. As normas disseram que eu busco uma redenção.
que eu sei que eu não mereço. O que isso me torna? Um deus dos tolos. Um deus da... esperança. Quando tudo está perdido. Você perdeu tudo. E todos. E se tornou... Não existe perdão para você. Você escolheu! Será que eu, esse mesmo homem, devo aceitar, tomar, proclamar, liderar, me colocar a serviço? Ah, serviço. Se eu perder tudo e todos... Ainda vai restar alguma coisa aqui dentro para que eu não vire você. Eu não sei. Mas eu tenho esperança. Você é cruel, arrogante e egoísta. Mas você é mais do que isso. Você sempre foi muito mais do que os outros viam. Você é mais do que isso. Parece que eu perdi tudo. Achou o que você queria? Bom saber, cara. Terminamos por aqui, então. Bom. E agora? Agora? Eu acho. Quero ficar aqui por um tempo.